secretário de Habitação do município de Santo Ângelo, Everaldo Oliveira. A sua saída está confirmada, secretário? Está, Jairo. Dia 1º de dezembro eu retorno à Câmara de Vereadores. Quando eu assumi, já tinha conversado com o prefeito Jacques Barbosa, que até 1º de dezembro eu ficaria na secretaria. Demos a nossa contribuição, né? Fizemos alguns projetos lá em andamento, que vão ficar também com o secretário que vai assumir, e com certeza demos a nossa contribuição com muita excelência. Secretário, o senhor retornando à Câmara, há um acordo, a presidência do Poder Legislativo ao seu dispor a partir de 1º de janeiro? Ah, sim, nós conversamos no começo do ano, né, onde acordamos algumas coisas, e nós vamos tentar buscar esse acordo, sim.